Salve, salve família, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando para trazer mais um vídeo de Free Fire. E hoje, galera, segunda-feira, dia 28 de dezembro, tô gravando esse vídeo aqui na madrugada. Agora são por volta das 4h30 da manhã, quase 5 horas da manhã, para falar para vocês aí que chegou muita coisa bacana, muita novidade, show de bola, e vocês vão curtir muito aqui com a gente. Então já vai deixando aquele like se não for inscrito, ó. Já se inscreve aí, já deixa aquele likezão, se inscreve, ativa a notificação. Estamos rumos a 100 mil inscrito, cara, e será que a gente vai conseguir nesses 2 dias bater os 100 mil inscritos? Só depende de você, né? Então já deixa aquele likezão, se inscreve aí e ativa a notificação, beleza? Vamos entrar aqui no game, galerinha, pra gente estar mostrando pra vocês aí que chegou o evento do gelo, né? Daquele gelo lá, quer dizer, não, é a prévia do evento do gelo, mas chegou um outro evento muito top aqui, mano. Deixa eu baixar aqui a música aqui pra mostrar pra vocês, que é esse combo triplo, cara. Muita gente falou que ia chegar e que talvez viria a calça angelical nesse combo triplo, cara, mas não veio a calça angelical, tá? Mas veio muita coisa bacana, ó, a skin do carro, aquela mochilinha ali que é muito rara, né? Veio a princesa Rhea, se não me engano, acho que é essa daí, não, não sei, mano. Veio essa princesa aí muito bonita e essa skin também. Veio essa skin também desse palhaço, além do gelo e do emote do cachorrinho, cara. Então, vamos ver aqui como é que tá esse evento. Vamos lá, compre um e leve 3, mano. A partir de 9 diamantes, esse evento é muito fácil de ser jogado, é bem simples, tá? Você vai escolher um presente daqui. E quando você comprar ele aqui, você automaticamente vai ganhar 2 desse lado, beleza? 9 diamantes, tá muito fácil. Ainda tá dando de coletar diamante no lobby, tá? Apesar de tá mais difícil agora, mas tá dando ainda. Ainda tem umas pessoas que ainda tem árvore, que estão colocando lá. Então é possível ainda você conseguir pegar 9 diamantes no lobby, o que vai deixar muito mais fácil. Lembrando que quando o canal aqui bater 100 mil inscritos, a gente vai estar aí sorteando aí, né, 5 personagens, aliás, era 3, mas depois a gente aumentou para 5. 5 CR7 aqui, independente do valor que ele vier na loja, a gente vai estar sorteando ele. Então se inscreve, ativa a notificação, compartilha esse vídeo aqui pra galera tá chegando aqui, pra gente bater aí os 100 mil seguidores aqui no canal, aqui tá, os 100 mil inscritos, beleza? Vamos fazer o teste, então vou comprar já 9 diamantes aqui, ó, baratinho, vamos comprar aqui, então vamos ver que presente que a gente vai ganhar aqui do lado, tá? Eu queria muito esse item aqui, mas eu acho muito difícil cair ele, como eu disse, né? Agora provavelmente vai vir a caixa da Vector, que é o que eu já tenho, não, foi até uma pedra, até que foi bem, pena que eu não quero mais pedra, né, mano? Eu queria essa skin aqui, esse gelo eu já tenho. Esse emote eu não tenho, aí compensaria. O próximo giro, digamos assim, a próxima coisa que você fosse comprar, seria 99 dimas, tá? Mas eu não vou fazer isso porque essa mochila eu já tenho, cara, tá? A mochila, o carro e essa mulher aqui, eu acho, se não me engano, acho que eu também já tenho. Então eu acho que a Garena devia fazer isso aqui, mano, de acordo com a conta da pessoa, né? Porque tipo, ó, isso eu já tenho, isso eu tenho, isso eu tenho. Deixa eu ver mais, isso eu tenho. Aqui eu não quero, e eu queria isso aqui, mano, mas, e essa Vector eu já tenho, então é capaz de o próximo giro meu cair aqui, tá? Mas eu não vou testar não, vou deixar pra passar aqui, porque eu vou tentar juntar mais 9 diamantes no lobby, pra depois vir aqui, 9 não, agora precisa de 99, cara, é, vai ser mais difícil, hein? Mas vamos ver o que, é que tem mais aqui de novidade, vocês entenderam, né, cara? Você compra um aqui e ganha 2 daqui, certo? Então quando eu comprar mais um aqui, eu vou ganhar mais 2, e os prêmios não vão repetir, tá? Então vai ser mais 99, vou ganhar mais 2. Aí depois 399 eu ganho mais 2 e 699 eu ganho os últimos 2, beleza? Quanto que daria tudo isso? Quanto que eu gastaria em diamante para zerar isso aqui e pegar tudo? Seria 9 mais 99 mais 399 e mais 699, ou seja, 1.206 diamantes, tá? Para você pegar skin do carro, skin da mulher, mochila, essa skin principal, isso aqui. Mano, tá barato. Tá barato, convenhamos que tá muito barato, né? Eu não vou fazer porque, ó, vou comprar isso aqui que eu já tenho. E vai cair 2 coisas daqui que eu já tenho. Vou comprar isso e vai cair coisa que eu já tenho. Então, mano, pra mim não tá compensando esse evento. Mas, pra vocês aí que não tem skin, compensa e muito, galera, beleza? Vamos mais aqui pra frente, vamos ver o que que tem. Chegou a recarga Token Memórias de 2020. Nessa recarga você vai estar ganhando um token, tá? A partir de um diamante você ganha um token dessa MP40, tá? E depois, se você recarregar 500 diamantes, você vai ganhar esse token memórias, que você pode trocar, tá? Você junta aqui, ó, um token desse, um projeto dessas outras incubadoras antigas que você já tem. No caso, eu tinha 2 desse, eu troquei por uma pedra, que era o que eu precisava, e consegui pegar essa primeira, a primeira MP40, mano. Então, por isso que eu já peguei ela, eu não ia pegar, que eu achei essa MP40 feia, mas, né, já que veio assim, beleza, peguei ela. Vamos ver, Famas Instintos Selvagens também foi a que chegou hoje no Arma Royale, mano. Só que essa Famas, cara, essa Famas aqui, meu Deus do céu, que Famas escrota. Porque primeiro, ela não é lendária, tá? Ela não tem aqueles efeitos,
Ele é uma Fumas que é só uma skin simples, não tem efeito nenhum, tá vendo? E também, essa skin também, eu não achei ela lá essas coisas pra ela estar aqui no Arma Royale. Tanto que eu não vou pegar ela, porque Fumas, eu nem gosto de Fumas, tá? Mas é claro que, mano, se você quiser, né, quem usa Fumas aí e quiser pegar, tá aí, mano. Eu tô com 10 tickets, mas vou esperar o próximo Arma Royale, que vai voltar aí daqui a 15 dias, ok? Deixa eu girar já meu Ouro Royale aqui. Belezinha, prontinho, só pegar o Ouro Royale pra ganhar 100 ourinhos ali. Recarga Katana, ainda tá também até hoje, né? Eu pensei que ela ia sumir hoje às 4 horas, mas não sumiu. Então ainda tá ela aqui valendo ainda. Eu já peguei ela, é uma Katana muito bonita, cara. Achei legal mesmo, bonita ela. Agora tô com o kit quase todo completo, se não me engano. Tá? Ganha uma parede de gel. Isso aqui, mano, tá desde o dia 26 e vai até o dia 31 para você reservar esse token. E com esse token você vai poder trocar em um desses gelos aqui. Tá? É outro evento também que eu vou passar batido. Não só eu, como muitas outras pessoas vão passar batido, porque a gente já tem esse gelo. Então não vai compensar muito pra gente isso aqui. Mas como é de graça, parabéns pra galera que não tem a minha conta secundária mesmo, que não tem essas skins de gelo. Eu vou estar conseguindo pegar uma aí pra minha conta secundária, beleza? E a Buia, cara, tá com essa promoção desde o dia 25, vai até amanhã, tá? Você assistindo lá 30 minutos, você pode ganhar um presente. E nesse presente pode ter aí 50 tickets da Buia pra você usar lá pra você mandar chat, superchat pro seu influenciador favorito. Você pode estar ganhando também 10 diamantes, ou 50 diamantes, ou até mesmo uma caixa aqui de faces. Mano, muito da hora isso aqui. Assistindo só 30 minutinhos, cara. Show de bola. Vamos ver o que mais tem. Não tem mais nada aqui de diferente. Só uma coisa, galera, que talvez muita gente viu e passou batido, é que atualizou aqui na loja. Tá? Você entra na loja. Olha só, mano, que chegou aqui no diamante, no cubo mágico, mano. Chegou essa skin, tá? Ela chegou aí no cubo mágico. Recentemente, chegou ontem, né, se não me engano, chegou meia-noite. Muito da hora essa skin, mano, e ela tá aqui agora de volta aqui no cubo mágico, tá? Junto dela já tem aqui o pacote réia, que eu achei que era aquele lá, mas não é. Tá, chegou aqui. Fragmentos de cubo, deixa eu ver, lojas, tokens de Free Fire ainda tá os mesmos. Token de patente, cara. A máscara você só vai conseguir pegar ela se você pegar mestre, tá? Aqui, ó. Eu já tô de uma 3, quem sabe em breve a gente vai tá pegando também, beleza? Galerinha, não esquecendo, é claro, mano, deixa o like aí, se inscreve se você não for inscrito, ativa a notificação pra tá por dentro de todos os vídeos que a gente tá fazendo aqui no canal, beleza? Deixa eu ver o que mais, tem essa mochila aqui, mano, essa mochila não, essa camiseta, mano. Que camiseta bonita, mano. Esse pacote todo aqui ficou muito da hora, né? Ficou muito show, esse sapatinho então tá da hora. Esse urso preto também. Isso aqui vem na caixa, mano, que você compra lá. Beleza, vamos ver o que mais que tem. Não tem mais nada, eu acho que é só isso, cara. Se tiver mais alguma novidade no decorrer do dia, a gente vai estar gravando outro vídeo e trazendo aqui pra vocês. Lembrando, estamos rumo a 100 mil inscritos. Então, se inscreve aí, pô. Dá essa força aí pra gente, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu, ó, fui, galera. Valeu, valeu, valeu. Deixa o like, doidão. Só vamos. Amanhã, ou daqui a pouco, mano, pode ser que apareça novidade. A gente tá voltando aqui, hein? Se inscreve aí. Me segue lá no Instagram. Link tá na descrição. Fui.